Vamos saber as novidades da política com Arimatea Souza. Boa noite, Ari. Do Itararé Notícias. Um dia meio parado hoje, afinal de contas, só temos feriado em Campina Grande. Só não temos feriado, melhor dizendo, em Campina Grande, e o restante do estado está nessa data consagrada à celebração de Corpus Christi. Em Campina Grande, a Câmara Municipal de Campina Grande aprovou a suspensão do recesso do meio do ano. As sessões deverão continuar ainda por um bom tempo, sendo feitas de forma virtual, mas não haverá o recesso de meio do ano, até porque estamos tendo um junho absolutamente atípico. Em termos de João Pessoa, duas novidades sobre a sucessão lá na capital do estado. O Partido Solidariedade cogita a possibilidade de o vereador João Almeida ser lançado como candidato a prefeito no primeiro turno da sucessão pessoense. É mais um capítulo de um assunto que nós já abordamos aqui no Itararé Notícias. É a gradual dispersão de partidos aliados da base do prefeito Luciano Cartaxo. Pelo menos 3 ou 4 legendas já se afastaram da base municipal ao longo dos últimos dias ou semanas. Ainda sobre a sucessão pessoense, o deputado estadual Felipe Leitão explicou ao Itararé Notícias por que é que passou a cogitar a possibilidade de disputar a eleição para prefeito da capital pelo Avante nas eleições de outubro próximo. Vamos acompanhar. Atendendo a um chamamento do meu partido, o partido do qual eu sou deputado na Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, o Avante, através da direção estadual, o qual o presidente é o deputado e amigo Genival Matias, em consonância com a direção nacional do partido e com a direção municipal de João Pessoa, que vê no nome, no nosso nome, um nome capaz de representar o partido nas eleições de 2020 na cidade de João Pessoa. Haja vista que eu fui vereador por diversos mandatos na cidade de João Pessoa, conheço essa cidade como poucos, conheço os seus problemas e sei como enfrentá-los. Na última eleição, em 2018, a qual eu me elegi deputado estadual, só na cidade de João Pessoa eu obtive 13 mil votos, tirei mais de 27 mil votos em todo o estado, mas só na cidade de João Pessoa foram 13 mil votos, ou seja, quase a metade da nossa votação foi na cidade de João Pessoa. Eu tenho uma identidade e um laço muito forte com a cidade de João Pessoa, sou pessoense, natural de João Pessoa também. Então o partido entende que o nosso nome é um nome que pode contribuir muito para a sucessão municipal de 2020 na cidade de João Pessoa. Então, atendendo a esse chamamento do partido, nosso nome está à disposição, como soldado que sou, está à disposição do partido para uma eventual composição futura. Mas o partido também tem outros grandes nomes. A maior bancada da Câmara Municipal de João Pessoa é a do Avante. São 6 vereadores que o Avante tem só na Câmara Municipal de João Pessoa. 5 deputados na Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba também, ou seja, é um partido que tem crescido muito a nível de Paraíba e principalmente a nível de João Pessoa, hoje sendo o maior partido a nível de Câmara Municipal na cidade. Então o nosso nome está à disposição, mas eu quero deixar bem claro que o partido tem outros grandes quadros também. As prefeituras de todo o Brasil estão lamentando nova queda nos repasses previstos para esse mês de junho no Fundo de Participação dos Municípios, o famoso FPM. Segundo os dados preliminares divulgados pela Confederação Nacional dos Municípios, a queda no repasse esse mês vai ser da ordem de 35% em comparação a junho do ano passado. O crédito total para os 5.600 municípios brasileiros deverá ser da ordem de R$ 79.761.000.000. E aí vamos uma curiosidade, dentro desse rateio do bolo do FPM, há uma cota separada, um percentual separado, que é rateado tão somente com as capitais de todo o país. Como eu disse, num dia feriado, o destaque ficou por conta da opção do presidente Jair Bolsonaro de escolher o deputado Fábio Farias, do PSD do Rio Grande do Norte,
como o novo ministro das comunicações. E com essa opção ele está criando um novo ministério, o 23º de seu governo, desmembrando essa pasta que aglutinava também as áreas de ciência, tecnologia e inovação. E já se fala que o presidente Bolsonaro deverá criar mais um ministério, que seria o 24º, a partir do desmembramento da justiça para a área da segurança pública. O já recorrentemente falado Ministério da Segurança Pública, que seria recriado, uma vez que ele existia na administração Michel Temer, por exemplo. O deputado Fábio Farias, genro do dono do SBT, o apresentador de TV Silvio Santos, e parece ser a escolha dele um gesto para tentar reaproximar ou talvez também melhorar a relação do governo federal com os principais veículos de comunicação do país. Detalhe curioso é que dentro desse sincericídio de Bolsonaro, ele disse hoje numa rápida entrevista que não sabia nem qual era o partido do novo ministro das comunicações. Apenas sabia que ele era genro de Silvio Santos. Foi isso que ele comentou hoje pela manhã na sua habitual saída do Palácio da Alvorada. Um final de feriado muito bom para todos vocês e até amanhã.